Agora inicia no Facebook e no YouTube, inicia lá aqui no Facebook. Primeiro aqui no Face? Não, transmitir no YouTube, Facebook, Instagram. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda a mais um episódio do Atalhos e Obstáculos do seu Biscuit. Para quem ainda não me conhece, meu nome é Caroline Turquiá, eu sou especialista em esculturas humanizadas e eu tô aqui para falar sobre um tema muito interessante que eu acho que acontece com 90% das pessoas que começam no Biscuit humanizado. O tema de hoje é: comecei no Biscuit humanizado e me apavorei. E agora? Vamos falar um pouquinho sobre essa situação, o que é esse início na modelagem e como você pode fazer. Eu trouxe 12 passos, até anotei aqui para eu não me perder. Trouxe 12 passos para explicar para você como superar esse obstáculo, tá? Então vamos lá. Eu vou falar para vocês sobre esse tema. Se for surgindo dúvidas, vai mandando nos comentários que eu vou te ajudar depois no final da live, tá bom? Comecei no Biscuit humanizado e me apavorei. E agora? O que é esse apavoramento? O que é esse desespero no início de um processo de aprendizado? O que é isso? É uma coisa muito comum, tá? Primeira coisa que eu quero falar, você não tá sozinha nessa se você tá passando por isso. Eu já passei por isso e quase todas as pessoas também já passaram, vão passar. É um certo desconforto. É um desespero, um apavoramento por você achar que você desaprendeu tudo que você sabia. E por que isso acontece? Porque no início do estudo do humanizado, você parte de um ponto A e começa a caminhar para atingir o ponto B, que é o seu objetivo. Você passa por um período de aprendizado. É como se você desaprendesse as técnicas que você sabia, como se você desaprendesse tudo que você estava fazendo antes. Isso é normal. Isso se chama curva de aprendizado, tá? Eu vou explicar um pouquinho sobre isso para vocês. É como se, imagina uma seguinte situação. Vou dar um exemplo para você conseguir entender agora inicialmente. Imagina que você sempre foi uma vendedora de uma loja de roupa, certo? Você sempre vendeu roupa, sua vida toda você trabalhou como vendedora numa loja de roupa. E aí, de repente, você saiu desse emprego e foi contratada para uma loja de uma empresa que só cuida de RH, por exemplo, ou contabilidade. A vida toda você trabalhou como vendedora de roupa e agora você vai ter que aprender sobre contabilidade. Vai surgir um certo desconforto. Você vai passar por um período de aprendizado, você vai começar essa curva de aprendizado, você vai estar desconfortável porque é algo tudo muito novo, mas você vai se capacitar nesse período. A mesma coisa acontece, por exemplo, no biscuit. Quando você faz a vida toda biscuit fofinho, por exemplo, ou lembrancinha, e aí você decide que você quer começar a modelar humanizado, começa um curso, começa a aprender as técnicas, começa a ver todo esse mundo na sua frente, você passa por um certo desconforto. Isso é normal, é o período que você está aprendendo. É como se tudo que você fazia antes você desaprendesse. É como se, ai, parece que eu desaprendi, parece que tudo que eu fazia era errado e agora eu estou nessa situação desesperada e não sei o que fazer. É comum, é a curva de aprendizado. O importante nesse período é que você não desista. Porque o que acontece? Eu não tenho nenhum gráfico aqui para te mostrar. Mas imagina que você está nesse ponto aqui. É o ponto A, é onde você está hoje. E aí você vai começar a estudar humanizado.
a curva vai fazer isso aqui, ó. Vai descer. Por quê? Porque você está aprendendo tudo novo. Então, você está preenchendo a sua gaveta mental com novidade. Você está começando a ver novas técnicas. Você está começando a ver um novo mundo de possibilidades. Você está começando a estudar de fato, a se aperfeiçoar, a se aprimorar. Então, esse processo que você está passando aqui é um processo de desconforto. E é normal, todo mundo passa por isso. Só que quando todos esses novos conhecimentos entrar na sua gaveta mental, entrar na sua cabeça, e você começar a fazer a modelagem humanizada de uma forma mais leve, com mais fluidez, com mais naturalidade, essa curva vai fazer isso aqui, ó. E aí vai ficar numa linha reta. Por quê? Porque você se adaptou a esse processo de aprendizado. Você se adaptou a essas novas técnicas, a esses novos modos de modelagem e já vai, nesse período, ficar mais confortável. Isso, gente, é uma coisa. Eu não tô falando pra chutando ou eu acho que é, não. Eu vou falar para vocês que quase que 90% das pessoas que vêm falar comigo me falam isso. Falar, ai, Carol, eu comecei a estudar e eu acho que tá muito difícil, ou parece que eu desaprendi tudo que eu sabia. Amores, é super natural esse processo. Isso é para tudo na vida de vocês. Tudo que vocês forem buscar de novo, de conhecimento, você vai passar por um período de adaptação, de preenchimento da gaveta mental, vamos dizer assim. Depois que esse período passa, esse processo, todos esses conhecimentos ficam muito mais naturais para você, certo? Fica muito mais tranquilo e aí você não vai ter mais essa dificuldade. O que acontece é que todas as técnicas novas que você aprendeu vão ser agregadas à que você já sabia, e aí o seu conhecimento vai ser dobrado, triplicado, multiplicado por 1.000, entendeu? Então, é sempre importante entender que esse primeiro susto, esse primeiro apavoramento, vamos dizer assim, é algo muito, muito natural e que todo mundo pode ou vai passar, se quiser, claro, evoluir na sua modelagem, se aperfeiçoar. E, gente, eu falo isso porque eu passei por isso. A gente não é tão diferente, não. Talvez eu seja um pouquinho como você é. Vou tomar um golinho de água, peraí. Eu vou contar o que aconteceu comigo. Eu estava trabalhando normalmente, estava fazendo as minhas lembrancinhas, trabalhando até tarde, ganhando, sei lá, 400, R$ 300 por mês. E, né, sofrendo. Por quê? Porque eu fazia aquele trabalho comum, eu fazia o que todo mundo fazia, e eu não conseguia precificar o meu trabalho, o cliente ficava dando preço, aquela situação chata e constrangedora que eu tenho certeza que vocês já passaram pelo menos uma vez. E aí eu não conseguia, né, viver da minha arte e tal, e eu busquei me aperfeiçoar, busquei me aprimorar e comecei a estudar técnicas de escultura de fato, né, fora do mundo do biscuit, para agregar o mundo do biscuit. Gente, nesse período, eu tive a sensação de que eu não sabia nada. Foi a sensação que eu tinha. Eu achava que eu entendia. Por exemplo, sobre anatomia, eu achava que eu entendia sobre escultura, eu achava que eu entendia das coisas. Só que daí o que acontece? Eu comecei a me aperfeiçoar, eu comecei a estudar, a me aprimorar, e aí eu passei por esse período da curva. Eu estava aqui nesse ponto, vim aqui para baixo e me desesperei. Fiquei surtada, falei, gente, e agora? E aí eu entendi, eu coloquei a mão na consciência e entendi que a gavetinha mental estava sendo preenchida com técnicas. Esse Wi-Fi aqui tá travado. Pergunta pra ele se tá travado. Gente, o Instagram tá travando? Vocês estão me vendo? Tá ok? Eu acho que tá. Calma aí, gente, deixa eu ver. Tá com o Wi-Fi ligado. Luiz tá aqui comigo, ele tá perguntando se tá tudo ok no Instagram. Tá tudo certo? Manda um ok pra mim aí, gente, no chat. Tá? A gente não consegue saber daqui. Tudo bem? Tá tudo certo? Então, fechou.
E aí eu passei por esse período meio, né, de achar que tava sem, que eu não sabia nada, que eu não entendia de nada, ou que eu não era para aquilo. Só que daí eu entendi, eu coloquei a mão na minha consciência e eu vi que eu tava passando por esse processo, pela curva de aprendizado. E aí tudo que é novo causa desconforto e demanda um certo tempo para se tornar algo natural na nossa vida. E aí eu comecei a ver a coisa com mais naturalidade e comecei a aceitar que sim, eu tinha um certo conhecimento em outra área, no biscuit mesmo, né? Mas não na questão humanizada, anatomia, muito detalhada e tal. E aí eu vi que eu tinha conhecimento nessa área e que tudo que eu estava pegando aqui agora, nessa curva aqui, nessa parte do meu aprendizado, eu estava trazendo para minha vida como uma novidade. E que depois se tornaria algo muito natural para mim. E aí, quando passou esse período, a minha curva de aprendizado se estabilizou e fluiu. E aí foi quando eu me especializei nas esculturas, foi quando eu mudei totalmente o rumo do meu ateliê, quando eu comecei, quando eu parei, na verdade, de fazer, por exemplo, lembrancinha, vela, pote, decorado, e foquei exatamente nas esculturas personalizadas, humanizadas. Foi nesse período, mas eu passei, claro, por um período de adaptação, aonde eu achei que eu não sabia nada. E aí depois eu fui entendendo com o tempo que isso é natural, que isso flui e que isso é comum para todo mundo. E não importa a área que você atua. Eu vou dar um outro exemplo. Você, por exemplo, a vida inteira trabalhou em uma churrascaria. Você fazia ali churrasco para as pessoas. E aí, de repente, você se viu sem aquele emprego. E aí você conseguiu um emprego numa loja de vendedor de carro, por exemplo. É um processo totalmente diferente entre fazer um alimento e vender um carro. E você vai passar por um período de adaptação. Normalmente as empresas dão, né, aquele período de adaptação do funcionário. E ele passa por essa curva de aprendizado também. E ele passa por esse desespero, talvez, às vezes, de achar que não é para ele, que ele é incapaz e tudo mais. Só que depois de um determinado tempo, normalmente é 3 meses, né? Você já entende que aquilo ali é tranquilo e que você é capaz de exercer a profissão com naturalidade. E eu sei que você pode estar perguntando assim, Carol, será que isso para você funciona igual funciona para mim? Existe diferença entre as pessoas? Eu acho assim que a maior diferença que existe entre as pessoas nesse período de aprendizado, nessa curva de aprendizado, nessa adaptação, é que algumas desistem e outras continuam. Algumas abandonam nesse período e outras persistem. E é o que acontece quando a pessoa abandona nesse momento que ela está aprendendo algo novo. Ela volta para o ponto A que ela estava, só que ela volta muito confusa. Porque assim, é novidade. Eu comecei a achar que não era para mim, e eu comecei a pensar que, né, que era muito difícil, que eu não ia conseguir, que eu desaprendi tudo que eu já sabia. E aí, quando eu paro no meio do processo, sem concluir esse processo, e volto para o ponto A, eu fico com essa sensação, e às vezes isso atrapalha em todos os sentidos, profissional e pessoal, tá? Então, a diferença maior entre uma pessoa e outra é que uma desiste e a outra continua. Quem continua vai passar por esse período de adaptação, que é normal, e vai chegar no ponto desejado, que é fazer o biscoito humanizado perfeito, que é parar de ganhar 400, R$ 300 por mês e poder ganhar até 3 mil reais com seu biscuit, que é, por exemplo, parar de ficar aguentando cliente dando preço no seu trabalho, que é, por exemplo, lotar agenda se esse for seu desejo, que é entender que você pode viver exclusivamente da sua arte, você não precisa trabalhar em dois empregos. Eu sei que tem muita gente hoje que cuida da casa, cuida de filho, vai trabalhar fora e ainda arruma tempo para fazer biscuit. E aí fica nessa loucura, né? Não tem um sossego, um descanso.
Então, se você não desiste nesse momento, nesse período da curva de aprendizado, você consegue realizar o que você quer. Por quê? Porque você tem determinação, você tem persistência e você não desiste fácil. Você é guerreira, você é guerreiro. Entende? Entende a diferença das duas pessoas? A que desiste e a que não desiste? Infelizmente, quando você não busca essa evolução, esse novo conhecimento, vamos dizer assim, às vezes você pode ficar estagnada e continuar do jeito que você tá. É o meu exemplo. Antes eu ganhava, sei lá, tipo, é o que eu vejo que muita gente fala para mim hoje. É, R$ 400, R$ 300 por mês. Quem sobrevive com isso? E aí, quando eu busquei conhecimento, eu passei por esse processo de adaptação e entendi que eu não preciso viver com isso, que eu posso viver com muito mais, viver muito bem, muito confortável, viver exclusivamente da minha arte, tá? Então, se você está nesse processo, ou se você está querendo mudar a sua vida, se transformar, aprender algo novo, Carol, eu quero aprender o meu biscoito humanizado, quero fazer humanizado perfeito, quero ganhar dinheiro com a minha arte, tal, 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 não desiste nesse período. Pode parecer muito difícil, mas não é. É só um processo de adaptação, tá? Sem surtar, sem pirar, sem desistir, que você vai passar por esse período e você vai conseguir concluir os seus estudos e as suas metas e tudo mais. Uma outra diferença, assim, pequena, relativamente pequena, entre as pessoas além de uma desistir e a outra persistir, é que algumas pessoas são, vou fazer uma comparação, tá? Algumas pessoas são as tartaruguinhas e as outras pessoas são as coelhinhas. O que que é isso, Carol? Algumas pessoas demoram um pouquinho mais de tempo para se adaptar. E tá tudo bem, são as tartaruguinhas. Vai devagar, mas vai constante, vai sempre, sem desistir. E outras pessoas que são um pouquinho mais rápido, que são os coelhinhos, que vai mais rápido, mas também com persistência, com determinação, mais rápido um pouquinho, mas sem desistir. Essa, talvez esses sejam os únicos pontos assim de maior diferença entre uma pessoa e outra. Você vê algum ponto de diferença, amor? Além desses? Luiz tá aqui comigo na live, tá, gente? Não, acho que. Esses são essenciais? Sim. A ideia é sem pressa e sem pausa, né? Talvez. Aí, ó. Como que é? Sem pressa e sem pausa. Sem pressa e sem pausa. Vai devagar, mas vai. Entenderam? Gente, se for surgindo alguma dúvida, tá? Vai mandando nos comentários. Manda pra mim aí. Você é coelhinho ou você é tartaruguinha? Quero saber. Manda pra mim, quero saber. Só não pode ser o coelhinho inexistente, né? Fogo de palha. É verdade. Não pode desistir. Tem que focar, tem que focar. Ó, uma coisa, gente, que vocês têm que entender, que vocês não podem confundir de forma alguma curva de aprendizado, adaptação, com incapacidade de aprender, tá? Eu acho não. Para mim, todos os seres humanos têm capacidade de aprender algo novo, certo? É igual eu falei, uma pessoa é um pouquinho mais rápida, outra um pouquinho mais devagar, mas todos, sem exceção, podem aprender algo novo. Não importa se é idoso, se é criança, se é adolescente, se é um adulto, não importa. Eu acho que todos podem aprender. Então, não confunda, porque quando você estiver nesse momento de adaptação, de aprendizado, você às vezes pode se sentir incapaz. Você pode achar que você tem alguma, eu sou incapaz para aprender, ou isso não serve para mim, sabe essas coisas? Não, não. Tira isso da sua cabecinha, muda o foco, muda o seu olhar sobre a situação. Toda vez que você sentir isso, quando você estiver aprendendo o biscuit humanizado, por exemplo, você pensa assim: a Carol falou que eu estou passando pela curva de aprendizado e que eu não sou incapaz de aprender. Ninguém é incapaz de aprender. Isso é um processo comum em todas as profissões. É, você, por exemplo, começa a estudar para, sei lá, para ser advogada. Você vai passar por uma curva de aprendizado. Você quer mudar do ramo do biscuit fofinho para o biscuit humanizado. Você vai passar pela adaptação. É natural. Eu passei, todo mundo vai passar. Mas isso não significa que você é incapaz de aprender. Você vai ser uma pessoa incapaz de aprender se você desistir e não buscar mais conhecimento, não buscar se aperfeiçoar
e não concluí essa trajetória, tá? E eu quero falar uma coisa para vocês, assim, buscar conhecimento é muito interessante quando você busca com uma pessoa que te mostra uma metodologia, que te mostra uma forma de fazer isso. Quando a gente fica buscando muita coisa picada na internet, por exemplo, às vezes pode confundir a nossa cabeça. E aí isso faz com que a nossa curva de aprendizado fique mais longa ainda. Ao invés dela fazer isso aqui, ó, e se acentuar aqui em cima, ela vai aqui, ó, vai embora. Por quê? Porque a cada hora você está aprendendo com uma pessoa nova. Cada artista tem uma metodologia, cada artista tem um estilo, cada pessoa é diferente, é diferente. Então, se você está buscando se aperfeiçoar, se aprimorar, escolha alguém que você tem intimidade, que você gosta, que você admira o trabalho, admira a pessoa, para seguir aquela metodologia, tá? Não fica pegando picadinho aqui, ali, porque às vezes isso pode te confundir, certo? É igual quando eu falo para as minhas alunas, vamos, cuidado com as referências que vocês pegam na internet. Nem tudo de anatomia lá tá certo. Às vezes você vê uma postagem de anatomia que tá toda torta, toda virada no negócio, e aí a sua aluna tá se espelhando naquilo. Ou a pessoa tá se espelhando naquilo. Não, toma cuidado. Então, se você quer uma evolução, busque focar em uma metodologia, em um estilo, em uma pessoa que você admira, que gosta do trabalho dela, para que você não fique confundindo a sua mente, a sua gavetinha mental, não fique enchendo de muita informação solta, para não te atrapalhar nesse processo e para não fazer ele ficar mais longo, tá? Isso pode fazer ele ficar mais longo. Eu falo isso, gente, porque eu fiz isso. Quando eu comecei a querer buscar conhecimento, eu buscava em tudo que eu podia, eu tava fuçando. E aí, o que acontece? Quando eu vi o vídeo do artesão, do artista tal, ele ensinava uma técnica. Aí a outra me ensinava outra coisa. Aí eu ia no outro vídeo e aprendia de uma outra forma. Gente, aquilo virava um balaio de gato na minha cabeça, que eu ficava desesperada achando que eu não sabia nada, que eu nunca ia conseguir. Por que que eles conseguiam e eu não? Isso até me fez comprar, por exemplo, inúmeras ferramentas que hoje eu não uso, que estão guardadas. Que a fulana falou que era boa, ou o fulano falou que a outra ferramenta era boa, a de alumínio é melhor, a de plástico é melhor, a tinta tal é melhor. Gente, sério, isso causa uma confusão gigantesca. Sério, sério mesmo. Então, busca alguém que vocês admiram, que vocês gostam do trabalho, gostam da pessoa, para seguir aquela metodologia, tá? Isso vai fazer com que esse processo, essa curva de aprendizado, fique muito mais tranquila, muito mais fluida, né? Fluida ou fluida que fala? Cuida. Fluida, tá. Fique muito mais dinâmica, que vai te possibilitar uma evolução mais rápida, certo? Para você não ficar nessa curva assim, perdidona e vagando, andando sem rumo, sem direção, tá bom? Quer complementar alguma coisa, amor? Não? Eu acho que só para ressaltar assim, eu acho muito importante sempre estar falando disso, porque as pessoas sofrem com isso. As pessoas passam por esse problema, por esse momento de adaptação e acham que desistir é o melhor caminho. E se ela andasse pelo menos mais, sei lá, um mês naquele caminho de aprendizado, a evolução seria gigantesca, a transformação seria gigantesca. Então é muito importante falar isso para que, se você estiver passando por isso ou que você venha passar, você lembra do que eu estou te falando. Todo mundo vai passar por esse período de desconforto enquanto está aprendendo algo novo, seja qual for essa novidade. E é normal, até que você se adapte, até que você consiga ficar mais tranquila, tranquila, mais leve com esse tipo de situação, tá? Até porque, como você falou, né? O processo de aprendizagem exige confusão, né? Então, a gente pode pensar assim que a confusão é o primeiro passo para você começar a entender alguma coisa. Quando você estiver lá bloqueado, frustrado, pensando que não está aprendendo, você pode pensar que a confusão é o primeiro passo para entendimento e continuar confuso Exatamente. mesmo. Exatamente. É que assim, ó, igual o Luiz tá falando aqui,
A confusão é o primeiro passo para o entendimento. Imagina assim, você está numa linha aqui, né? Aí você começa a jogar um conhecimento aqui, uma técnica aqui, e aí vira um. Como que fala? Um Quebra-cabeça. quebra-cabeça. Vira um quebra-cabeça. Até que você consiga alinhar esse quebra-cabeça dentro da sua cabeça, é um período de confusão. Só que depois que você memoriza, que você mentaliza e que você entende esse quebra-cabeça, fica muito mais tranquilo, muito mais confortável e mais fácil para você, né? É isso, né? Mais ou menos, né? Isso. É. Gente, eu tô com uma folhinha aqui porque eu tenho bastante coisa pra falar, hein? Gente, o maior erro é desistir, tá? O maior erro é desistir nesse processo. Desistir do seu sonho, desistir do seu sonho, do seu objetivo. Desistir, por exemplo, da sua profissão. Eu vejo muita gente largando a arte. Ai, Carol, eu deixei de fazer biscuit porque eu preciso trabalhar fora, porque eu não consigo ganhar com meu biscuit suficiente para me sustentar. Carol, eu desisti do meu objetivo, do meu sonho de fazer biscuit humanizado porque eu preciso colocar comida dentro de casa, ou porque, entende? Quando você consegue um objetivo, quando você consegue atingir aquele seu objetivo, não é mais fácil só na modelagem em si, gente. A facilidade e a oportunidade de você poder viver da sua arte, se esse é seu sonho, faz com que você possa viver mais feliz, mais tranquila dentro da sua casa, se você quiser trabalhar ou, né, montar um ateliê fora, mas você consegue viver perto, trabalhar perto de quem você ama, você consegue ver seus filhos crescer, você consegue, se for o caso, colocar comida dentro de casa, pagar as suas contas. E eu não falo isso da boca para fora ou para iludir vocês. É porque isso é uma situação que aconteceu comigo, é uma transformação que aconteceu comigo. Antes eu ganhava, sei lá, R$ 400 no comecinho, R$ 500 assim por mês. Quando eu trabalhava muito, passava horas e horas modelando aquelas centenas de lembrancinhas na mão, de noite, de final de semana, perdendo vida, perdendo lazer, perdendo saúde. Por quê? Porque eu precisava ganhar o dinheiro. E aí, quando eu comecei a ver que o biscuit humanizado me dava muito mais renda, me dava muito mais oportunidade. Eu passei de um rendimento de R$ 400 para um faturamento de 3 mil e pouquinho por mês. Isso porque eu limito minhas encomendas e tudo mais. Mas eu acho que isso pode acontecer com você também. É só você não desistir, é só você persistir. Passa por essa curva de aprendizado, supera esse momento, que pode parecer desesperador, e começa a focar no seu futuro, certo? Eu separei alguns passos aqui para que vocês possam começar a colocar em prática hoje, para transformar a vida de Só vocês. para quem foi guerreiro que foi até no final, né? É, Para pegar só. um passo a passo para nunca mais desistir de nada. De verdade. Só para quem foi guerreiro e ficou até o final. Um passo a passo para vocês não desistirem. Eu vou ler, tá? Porque eu coloquei 12 passos para vocês não desistirem. Ó, primeiro passo. Você começa analisando os pontos que te trazem uma dificuldade maior e se dedica mais a eles. Parece meio Contra-intuitivo. contra-intuitivo, né? Mas você analisar o ponto que te traz mais dificuldade, e focar mais nele, repetir mais ele, vai fazer com que a dificuldade se torne algo mais fácil. E aí você vai ter a oportunidade de fazer o difícil se tornar fácil e aquilo vai ser uma barreira, um obstáculo ultrapassado, tá? O segundo ponto é fazer mais de uma vez algo que você agora está achando mais difícil. Pode facilitar para você esse processo e diminuir o tempo da curva de aprendizagem. Então você foca no mais difícil e repete ele. Gente, é uma coisa que eu sempre falo, repetição leva à perfeição. Quanto mais você se dedica, quanto mais você estuda, mais perfeito vai ficar o seu biscuit humanizado. Não tem fórmula mágica. Esse é o processo. Terceiro passo para você começar a quebrar esse obstáculo hoje.
Somente depois que você entendeu exatamente aquele ponto em que você estava tendo mais dificuldade, aí sim você passa para o próximo ponto, certo? Para a próxima etapa, para o próximo passo. Fez o que estava difícil, repetiu, memorizou, ficou fácil. Agora sim, eu vou passar para o próximo passo. O que acontece? Quando a gente começa a ficar nesse processo de aprendizado, começa a rolar uma ansiedade desesperada, que ao invés de você focar no que está te fazendo, no que está te trazendo dificuldade, no que você pode melhorar, você foca nos detalhes lá da frente que você nem precisa se preocupar agora. Ou você acha que está muito difícil esse primeiro módulo que foi passado para você, essa primeira metodologia, esse primeiro exercício, e pula lá para o último, porque você achou que esse está difícil. Só que esse aqui é a base para o próximo. Então, só passa para a próxima etapa quando essa estiver concluída, certo? Quarto passo: crie metas alinhadas com o seu objetivo final e faça um checklist de todas as suas conquistas. E ao fim de cada uma delas, se presenteie. Agrade a você mesmo. Certo? Então, faz um checklist do que você quer, das suas metas, dos seus objetivos, e aí coloca lá o objetivo final, né? E a cada meta cumprida, você faz um checklist e compra um presente para você mesmo. Dê um presente para você. Eu não sei necessariamente comprar, pode ser um dia de descanso, um dia de folga, um dia assistindo um filme, não sei, comendo uma pipoca, certo? Pede pro marido ou para a esposa, para os filhos fazer uma massagem nas suas mãos, no seu pé, se presenteie. É importante. Comemore cada vitória. Quinto passo. Entenda que uma fase de cada vez, como um videogame. O nível vai aumentando enquanto você vai passando de fase, o que significa que você já está preparada para o próximo nível. Quando você joga videogame, a primeira fase é super simples, a segunda melhorzinha, a terceira já mais difícil, lá no final, no chefão, fica super mais complicado. E quando você vai cumprindo cada fase, devagarzinho, certinho, passo a passo, bonitinho. Quando você chegar lá na fase mais difícil, você já está mais preparado e já está com uma base constituída, prontinha, para você passar da fase mais difícil. Sexto. É natural que surjam algumas dúvidas, mas não guarde elas para você. Tire dúvidas, pergunte, conversa, se comunica. Não tenha vergonha de perguntar. Ninguém nasce sabendo tudo. Todo mundo está sempre aprendendo alguma coisa nova. Então, não fique com dúvidas para você, certo? Porque se você fica com dúvidas, você continua cometendo os mesmos erros. Entenda que a atualização, o aprendizado, é um investimento em você e que pode te render bons e suculentos frutos. Então, entenda que investir em aprendizado não é um gasto, é um investimento para você mesmo ou para você mesmo, certo? Oitavo, entenda que existe diferença entre aluno e estudante. Aluno é aquele que vai para aula quando vai, mata a aula, não faz as tarefas, mas pouco importa o que está sendo passado. Já o estudante é aquele que se dedica, que se supera e que supera o professor. Busque sempre ser um estudante. Fechou? Acho que eu nem preciso explicar isso aqui, né? Nono. Avise sua família e os amigos. Alguém que te ama, que você está evoluindo. Chame-os para participar disso. Seja te ajudando, deixando você um tempo livre para se dedicar a isso, ou seja te incentivando de alguma forma nos estudos. Comunicar para sua família quais são seus objetivos e os seus sonhos, pode, para os seus amigos, né? Para alguém que te ama. Pode ser uma boa forma de você conseguir um tempo mais livre para estudar, para se dedicar, para se aperfeiçoar. Décimo, repita e refaça. Autoavaliação, se avalie. Seja crítico com você. Você sempre vai olhar seu trabalho e você vai saber se está bom ou não. Falar que, eu não sei se está bom ou não, a gente sabe quando o trabalho não está legal ainda e que a gente precisa evoluir mais. Então, seja crítico com você mesmo. 11º. Para viver da melhor maneira possível, você deve buscar constantemente oportunidades para exigir mais de você. O ser humano, ele sempre está
O ser humano, ele precisa de incentivo, ele precisa de desafio para se sentir vivo. Então, se desafie. Eu vou dar um exemplo. Eu vejo que muitas pessoas falam que sonham em fazer biscuit humanizado, mas não larga o conforto, por exemplo, a comodidade de fazer a vela personalizada, por exemplo, ou biscuit fofinho. Já aconteceu de virem falar isso comigo. Então, se desafie, coloca um propósito na sua vida, sabe? Coloca aquela adrenalina, aquela coisa assim de eu vou conseguir, eu posso, e foco nisso, certo? Porque se você ficar estagnado, você começa a viver meio que sem graça, né? Porque você não está se desafiando, você não tem esse estímulo. E nós, seres humanos, precisamos desse estímulo. E o 12º e último. E entenda que cada vez que você repete uma determinada tarefa, o seu tempo gasto para concluir é menor, o que indica que você está tendo mais facilidade do que antes. Então, se hoje eu demoro 1 hora para fazer uma determinada coisa, e daqui, sei lá, 1 semana eu já faço em meia hora, e tão boa quanto, ou melhor, essa que eu estava fazendo em 1 hora, significa que eu estou evoluindo e que está dando certo o meu estudo. Certo? Esses foram os 12 passos que eu trouxe para vocês começarem a colocar em prática hoje. E se vocês quiserem, eu faço uma postagem para vocês não esquecerem. É muito importante, tá? Muito importante. Gente, de verdade, não é jogar farinha, não é encher linguiça, nada do tipo. É porque eu vejo que essa é uma das barreiras que para quem tá querendo evoluir. Quem tá querendo transformar a sua vida? Quem tá querendo aprender humanizado? De verdade mesmo. Para, assusta. E você não precisa ser uma pessoa dessa que assusta, que desiste e que não vive o seu sonho, não realiza o seu objetivo e as suas metas. Certo? Então, ó, mas se eu fizer uma postagem, ó, tô vendo aqui que a Dani tá falando. Faz a postagem. Eu quero ver se vocês anotaram, copiaram a postagem, porque não adianta vir ali só salvar no Instagram, que depois vocês não olham mais. Escreve, anota, imprime se quiser e me marca no History porque eu quero ver se vocês realmente estão anotando as minhas dicas. Quer complementar? Eu ia pedir para você repetir o quinto passo. Eu repito, meu amor. Ó, o quinto. Entenda que uma fase de cada vez. Como em um videogame, o nível vai aumentando enquanto você vai passando de fase. O que significa que você já está preparada para o próximo nível. Eu acho que dá para fazer o seguinte: dá para posicionar a folha na frente da câmera, eles printam e postam no story deles para espalhar essa mensagem legal. Pode Vamos ver ser. se vai dar para pegar? Ó, vamos ver se vai aparecer na câmera. Ih, acho que não vai dar para ler. Está posicionando em qual? Peraí, gente, que eu tô com duas câmeras aqui, eu tô perdida. YouTube, né? Ah, ele fica ao contrário. Fica ao contrário, eu vou ter que tirar uma foto mesmo. Mas você também colocou de cabeça para. Ah, não, colocou de cabeça para. Tá certo. Aí, ó, o Luiz tá falando que eu tô bloqueando aqui, gente. Tá certo. Eu vou fazer. Ó, a Dani mandou que ela escreveu, a Mimos da Daia falou que vai imprimir e deixar exposto aqui. Gente. Imprime 10, coloca um na geladeira, coloca um atrás da porta do banheiro, porque quando você lê isso aqui, coloca um na porta do ateliê, se você tiver aqueles painéis do ateliê, coloca. Deixa um na bolsa, na carteira, que às vezes quando você estiver na rua fazendo alguma coisa, me bateu um desânimo, aí eu pego o papel e lembra de mim falando essas coisas para você, que você pode realizar tudo o que você quiser, certo? Deu, mas ao contrário, aí ficou ao contrário mesmo. Eu vou Perfeito. postar a foto depois, tá? Deixa eu ver os comentários. Tem alguma dúvida? Dá uma olhadinha aqui, que eu vi que tinha uma pergunta. A Marta falou, sou muito crítica. Isso aí. Oi? A pergunta do Silvio, né? Eu vi que ele mandou. Cadê? Ele tá aí ainda na live? Deixa eu ver. Silvio, você tá com a gente ainda? Boa noite, Carol. Eu demoro muito para fazer uma peça. Como eu faço para ganhar com biscuit? Silvio, eu não sei há quanto tempo você modela, né? Que você falou que você demora muito para fazer uma peça. Mas a demora é algo natural. Eu sempre, quando eu vou fazer uma modelagem, eu peço um determinado prazo para o meu cliente. É confortável para mim, vamos dizer assim.
Normalmente eu peço 30 dias, ou sei lá, se possível, 60 dias. Agora a gente está pedindo quanto tempo? Está em janeiro, né? Janeiro, fevereiro, março, abril. Estou pedindo 4 meses de prazo para entregar. Porque tá estourada a agenda, lotada. E aí, tipo assim, 4 meses para eu modelar. Então, eu vou modelando com calma, vou devagarzinho, bonitinho, tudo certinho. Isso é natural. Com o tempo, conforme você vai praticando mais o seu biscuit, você vai ganhando algumas agilidades ali. Você vai, não digo nem pulando etapas, mas é que você começa a agregar uma modelagem a outra, uma situação a outra. E aí você consegue otimizar mais o seu tempo. E para você ganhar com o biscuit, hoje, Silvio, eu falo que o ramo das esculturas humanizadas é um ramo, assim, muito bom financeiramente falando, tá? Quanto mais você se especializa nas esculturas, mais você consegue ganhar com elas, certo? Quando eu comecei com as esculturas humanizadas, eu vendia a R$ 80, né? A primeira que eu vendia. Não, 65 foi a primeira que eu vendi. Aí depois eu vendia 80, 65, 80, aí eu aumentei para 180, padronizei por um tempo, que foi os 4 meses que eu evoluí, e aí aumentei o meu valor de 180 nas esculturas para 457 no mínimo. Aí depende da escultura, varia, né? Pode ser 506, 560, 570, R$ 1.000, não sei, depende. Mas o mínimo que eu trabalho hoje é 457. E aí, isso aconteceu porque eu evoluí, porque eu melhorei meu trabalho, porque eu criei um diferencial no que eu faço. E isso vai acontecer com você, Silvio. Você tem que pensar sempre em algumas técnicas também. Você posta o seu trabalho? Você posta com regularidade? Você posta em todas as redes que você pode divulgar? Rede social, sites de venda? Quando eu comecei, eu divulgava em tudo, até o LX e o WhatsApp. Tipo, grupo de Facebook, tudo. Eu divulgava meu trabalho. Eu só não divulgava no Mercado Livre, no Elo7. Mas você pode divulgar. Você pode. E sempre busca consistência, divulgar todos os dias. Todos os dias ter nova publicação. E não só postar uma foto, sabe? Tenha uma descrição boa, atraente. A venda, ela é totalmente emocional. Totalmente emocional. O seu cliente vai te procurar por uma emoção, para fazer uma escultura personalizada, por exemplo, da mãe dele, de um pet que faleceu, de um cachorrinho que faleceu, que a família gosta, para fazer a escultura da namorada, do namorado, fazer o topo de bolo de noivinhos. Então, assim, é emocional, a venda é emocional. Então, quando você posta uma foto, você tem que tratar esse emocional. Quando você vai falar com o cliente, não dá o preço logo de cara, né? Trata essa parte emocional, pesquise sobre ele. Eu faço isso, eu pergunto pra quem você quer, como você quer, sabe? E aí quando você vai mandar o orçamento, manda parceladinho antes, não manda à vista de uma vez, porque pode assustar. Deixa eu pensar aqui mais. E entenda que postar uma fotografia é diferente de uma estratégia de divulgação. Foi ontem que eu fiz uma live sobre isso? Anteontem, agora eu não sei que dia que foi que eu fiz a live, mas eu expliquei sobre isso. Que divulgação, você monta uma estratégia, você patrocina o anúncio, você atrai o cliente para mensagem para você conseguir fechar a venda, tá? Então, você tem que começar a pensar nesses pontos. Analisa tudo que você está fazendo, tudo que você pode melhorar e como você pode trazer mais os seus clientes. Se você quiser, Silvio, manda para mim um direct, a gente pode conversar também, tá? Posso te ajudar. Em relação a demorar para fazer também a peça, tem artista que faz mais rápido, tem artista que faz mais devagar, isso é normal. Normalmente, quando você demora mais para fazer, quando você é um pouquinho mais devagar, a ideia é você evoluir o suficiente para ir aumentando seu preço, né? Uhum. Esses dias mesmo a gente estava olhando a respeito daquela escultura da Avan, uhum, que ela demora, eu acho que é 80 dias para ficar pronta. Só que ela custa 1,5 milhões. Então, tipo assim, o tempo é muito relativo, né? Às vezes você demora um mês para fazer, mas o valor que você cobra na escultura cobra esse seu mês todo de trabalho. Isso é completamente normal. Isso é completamente normal. Sim, sim. Foi sobre isso que ele quis dizer, né? Que ele demora muito para fazer, como que ele vai conseguir ganhar um valor bom
se ele demora demais. Então, ele tem que se especializar a ponto de conseguir cobrar um valor alto. Ah, pode ter sido desse sentido. Viu como é bom duas cabeças pensando? É, não sei se deu para ouvir bem, mas eu só vou repetir o que o Luiz falou. Pensa no homem que fala baixo. Tô meio surda, eu nem escuto o que ele fala. Você se especializa a ponto de cobrar um valor bom nas suas esculturas, para que você não precisa produzir em grandes escalas, já que você demora um certo tempo para modelar. E tá tudo bem, viu, Silvio? Não se sinta menos por demorar. Eu também não sou muito acelerada na modelagem, não. Eu faço uma otimização de modelar várias coisas ao mesmo tempo. Mas até eu concluir uma escultura, eu também demando tempo. Eu demoro, tá? Então não se sinta menos por isso, não. Quer concluir mais alguma coisa, amor? Não. Começar pelo mais difícil. A Daia mandou. Daia, não sei. Não sei qual foi o comentário do que eu tava falando exatamente. Até aquela hora que você falou de focar no que é difícil ao invés de fazer só o que é fácil. Eu acho que ela quis dizer que começa pelo mais difícil, né? É, na verdade, assim, você, quando você tá tendo mais dificuldade em alguma coisa, se você tá seguindo uma metodologia, se você tá tendo dificuldade nesse ponto aqui, no segundo ponto, por exemplo, foca nele até que ele fique fácil, para depois você passar pro outro passo, tá? Ó. A Daya tinha mandado aqui. Por ainda estar passando por alguns problemas, estou procrastinando muito e não tenho muita vontade, mesmo amando o biscuit. Lê de Meta novo. resolve isso. Hã? Meta resolve isso. Como que você resolveria isso, amor? Colocaria uma meta, só que algo fácil. Normalmente, quando eu quero criar um hábito para parar de procrastinar, eu começo por algo fácil. Vamos supor que eu quero começar a fazer exercício e eu estou procrastinando. Ao invés de eu colocar que amanhã eu vou começar a correr durante 1 hora, eu falo que amanhã eu vou colocar o meu tênis de corrida e vou alongar na rua e volto para casa. Eu começo sempre por alguma coisa. Se eu quero fazer 1 hora de exercício, eu começo fazendo 1 minuto para eu criar o hábito. E depois que eu crio o hábito, eu começo a evoluir dentro daquele objetivo. Então, como ela está procrastinando, ao invés de começar a estudar 1 hora por dia, comece a estudar 10 minutos por dia ou 5 minutos por dia. E aí, com o tempo, ela vai aumentando. Na outra semana, ela estuda 7 minutos por dia, depois ela estuda 10. Quando ela vai ver, ela está estudando 10 horas por dia, se ela quiser. Gente, se eu fosse vocês, eu seguia o conselho dele, porque pensa num homem determinado e sim, certinho. Então faça as metas. Coloque metas diárias e comece pela mais fácil. Sim. Começa devagarzinho. Devagarzinho. Pode ser tartaruguinha, não tem problema. Você não precisa ser coelhinho. E quando eu dei o exemplo do coelhinho da tartaruguinha, eu não disse que um é melhor que o outro, não. Tá? É que só uma pessoa é diferente da outra. A pessoa anda mais rápido, mas anda constante ali, sempre, sempre. Beleza. A pessoa anda mais devagarzinho, mas ela também tem persistência. Tá ali, sempre evoluindo. Tá ótimo também. Certo? É como, nesse sentido, né, de criar o hábito para parar de procrastinar, é como se ela quisesse, vamos supor, ler um livro. Eu quero começar a ler um livro. Mas quando você não tem o hábito de leitura, é difícil ler 10 páginas num dia, 20 páginas, 30 páginas. Demorei muito para conseguir ler, por exemplo, um livro inteiro em 3, 4 dias, entendeu? Mas só que não é difícil ler uma página. Ler uma página é fácil. Que seja ler meia página, isso é fácil, entendeu? Então começa pelo fácil. Ao invés de começar fazendo um rostinho humanizado por dia, começa assim. Hoje eu começo a estudar biscuit. Então hoje eu vou atingir a massa. Só isso. E para. E isso vai se tornar uma coisa prazerosa ao invés de maçante. É verdade, gente. É verdade, é uma ótima opção para você parar de procrastinar e começar a fazer, a buscar a sua diferença, a sua especialização e começar humanizado. Deixa eu ver se tem mais comentário. Você viu mais algum? Deixa eu ver. Os 12 já estou comprovando. Mandaram pra gente. Estou começando. Chego lá, o Silvio mandou. Chega sim, Silvio. Com certeza você chega. É só não desistir, certo? E não importa se é mais devagar, se é mais rápido. O que importa é ter. É consistência a palavra certa, né? Eu sempre confundo consistência com constância, não sei por quê. Mas é importante sempre ter consistência, tá?
Não parar. Porque, gente, pensa uma coisa. Os anos vão passar de qualquer jeito. O ano de 2021 vai passar. Você fazendo a diferença ou não. Tá? Eu vi muita gente que desistiu no ano de 2020 da modelagem. E poderia estar em outro nível agora. Certo? Então, consistência sempre. Silvio e todo mundo. Comentários do Pessoal do YouTube, boa noite, lindezas! A Maria mandou assim pra gente: eu não consigo assim. Quando tá difícil, respiro, ouço uma música, depois retorno. Se eu insistir quando tá difícil, eu travo. Se não desisto, vou até conseguir. Só não desisto, vou até conseguir. Sim, Maria, mas esse é o foco mesmo. Não desistir. Tá um pouquinho difícil? Dá uma respirada. Talvez deixe para estudar no outro dia de novo aquilo com um olhar mais calmo. Não adianta fazer arte estressada e, né, com a cabeça a mil. Não flui, naturalmente. Mas se tá difícil, significa que você precisa talvez focar mais nessa parte que tá mais difícil. E se especializar ali, ficar ali, sabe, mais um tempo. Para ficar fácil e fluir para você passar para o próximo passo, para a próxima etapa, tá? É igual quando eu falo, estuda as partes individualizadas do rosto. Por quê? Eu vou falar para vocês agora. Quando você estuda, por exemplo, o olho separado maior, né? O formato maior, se olha uma referência maior. Quando você analisa um nariz em vários ângulos. Quando você faz não só um nariz, mas 10. Por exemplo, eu faço masculino, feminino, um nariz grande, um nariz pequeno, para baixo, para cima. Quando eu vou fazer boca e eu analiso a boca numa forma maior, numa referência maior, com uma modelagem maior, quando eu faço uma orelha maior, o que que isso vai me ajudar no meu humanizar? Quando eu pegar a minha miniatura, se eu for fazer, por exemplo, uma cabeça de 2,5 centímetros, que é isso aqui, eu vou ter memorizado tudo o que está ali. E se eu fizer, por exemplo, uma pálpebra superior recuada mais para dentro do que a pálpebra inferior, eu já vou ver que está errado, porque quando eu fiz o meu olho grande, eu vi na referência que a pálpebra de cima ela tem uma inclinação para fora em relação de baixo. Ou que a nossa narina não é reta para baixo, ela tem uma inclinação para o lado. Ou que a nossa orelha, quando a gente olha de frente, essa volta de dentro normalmente é mais para fora, forma um Y. Esses pontinhos que são importantes e que fazem toda a diferença numa escultura. Certo? Gente, é isso. Ficou alguma dúvida? Tá tudo certo? Tudo resolvido? Tô vendo os comentários aqui. Fechou? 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 Todo mundo ok? Eu espero, gente, que. Ah, o Silvio mandou assim: vocês são maravilhosos. Vocês que são, meus amores. Vocês que são. Gratidão gigantesca por vocês estarem aqui, certo? Acompanhando essa live tão especial. Eu vou sair da live agora e já vou fazer uma publicação sobre esses 12 pontos que eu anotei com muito carinho para vocês. E eu espero que essa live, esse nosso encontro, fique guardado no seu coração e que você transforme isso dentro de você, tá? E que dê tudo certo na sua jornada. Entenda que é só um processo de adaptação e que depois as coisas ficam muito mais fáceis. Lembra do exemplo que eu falei da vendedora de roupa que vai virar contadora, certo? Então, coloque isso na vida de vocês, guarda no coração, coloque os bilhetinhos aqui, os 12 passos, aonde for necessário para você sempre estar lembrando disso, certo? Muito obrigada, gente. Chegou sempre no fim. A Ju mandou que chega sempre no fim da Ah, live. respondendo uma última. A Márcia Gonçalves perguntou se é importante fazer cursos presenciais. Márcia, vou falar para você o seguinte, amor. O curso presencial e o curso online são bons, né? Hoje eu falo para você que pelo conforto que você pode ter na sua casa, você pode assistir um curso na sua casa, você pode ter um contato direto eu vou dar o meu exemplo, tá? Comigo ou com a professora que você está estudando. O curso online, ele é tão bom quanto o curso presencial. Não tem diferença e, na verdade, às vezes pode ser até melhor. Por quê? Porque você não tem que se deslocar. Você não tem que ir até um ateliê. Essa coisa de que eu preciso estar do lado da pessoa, às vezes modelando ali para me ajudar.
é algo que hoje em dia não tem tanta diferença porque nós estamos o tempo todo conectado, certo? É igual, sei lá, o exemplo das minhas meninas mesmo. Elas fazem o curso, assistem as aulas online, a gente tira dúvida, conversa, interage, está sempre perto. É como se a gente estivesse presencialmente. Eu vejo uma grande vantagem ainda no online, Qual? em relação ao presencial, porque no online você pode ver a mesma aula 12 vezes se você precisar. Você pode voltar ali, ah, eu não estou entendendo o que está acontecendo aqui. Você pode voltar 5, 6, 7, 8 vezes. Você pode pausar e ficar olhando só aquilo ali. No presencial, não. No presencial você foi na aula e assistiu uma vez. Aí depois você volta para casa. Se você lembrar, beleza. Se você não lembrar, já foi, entendeu? Porque é muito comum, a gente assiste uma coisa, principalmente quando a gente está aprendendo, o nosso cérebro ele não retém tudo, ele não retém toda a informação. Ele vai reter 50, 30% da informação. E aí, quando você reassiste, ele retém mais um pouquinho. Então, a vantagem do online é essa: você assiste duas, três, quatro, cinco vezes até lembrar de tudo. O presencial já não tem como, né? Não. Até porque se você tá ali no presencial, passou assim, daqui a pouco você nem lembra mais da dúvida que você tava. E aí lá na frente, quando você precisar daquela solução, você não tem. E aí tá uma outra vantagem do curso online. Por exemplo, você tem um curso online, você fez ele completo, evoluiu, tá tudo ok. Só que se passou, sei lá, um ano, e aí você teve uma dúvida. Só que você lembrou que tinha uma aula que falava sobre aquilo, sei lá, tipo, sobre orelha, por exemplo. Você lembrou que tinha uma aula sobre orelha? Você vai lá, pesquisa no seu grupo ali no seu curso, a aula orelha, estuda ela de novo e tira a sua dúvida. Agora, se for presencial, você teria que, por exemplo, pagar de novo uma nova aula para você aprender orelha. Certo? Tirando todo o conforto e a segurança que você tem fazendo da sua casa, assistindo o curso da sua casa, fazendo e refazendo quantas vezes for necessário, tá bom? É isso. É Isso. isso. Gente, fechou, meus amores. Amanhã é quinta? Quinta. Santa Quinta do Biscuit amanhã. Silvio, vem participar com a gente. Eu não sei se você tá, ó, o pessoal que não tá participando do Santa Quinta do Biscuit, vem participar. O link para inscrição tá ali na biografia do meu Instagram. E aí, é aqui, né? Não sei, né? Porque eu tô falando em vários lugares. Mas você vai lá, cadastra o seu melhor e-mail e entra pro grupo do Telegram. O grupo do Telegram é importante porque eu mando referência, ajudo, auxilio você na modelagem. E o que que a gente tá fazendo no Santa Quinta do Biscuit? Nós estamos modelando um busto humanizado. E vamos modelar o Edward Mão de Tesoura. E vai ser muito legal, porque além das técnicas de humanizado que eu vou passar para vocês, eu vou também ajudar vocês a criar um produto novo. Certo? Quem sabe, né? O ano 2021 vocês vendo um monte de busto personalizado. Eu acho super legal, uma ideia muito massa. Então, quem não tá participando ainda, vem participar aqui amanhã. Às 21 horas, horário de Brasília, a gente vai colocar a mão na massa. Certo? Gente, é isso. Muito obrigada pelo carinho de todos vocês, pela participação, por estarem aqui. Espero vocês amanhã no Santa Quinta do Biscuit, tá? A Ju mandou assim, eu tô lá só de olho. Vamos modelar, Ju, vamos modelar. Gente, é isso. Um beijo. Vou encerrar nossa live. Se tiverem dúvidas, me chamem e vou deixar uma postagem com as 12 dicas, tá? Beijo.